TV NK, ao lado de outra ilustre personalidade, presente aqui na cerimônia de posse do Gai Musho Kenshusei. É o Dr. Masami Ueda, foi ex-ministro do Tribunal, do Superior Tribunal de Justiça, e também foi presidente aqui dessa entidade. Qual, sim, a coisa mais marcante que lhe aconteceu em razão dessa bolsa na sua vida pessoal e também na sua vida profissional? Ah, sem dúvida alguma, essa bolsa, ela proporciona a quem é agraciado uma oportunidade ímpar, porque permite a constatação da origem, da sua verdadeira origem. As raízes. Nas raízes, então, ou buscar a fonte. Porque na realidade, sendo descendente de japoneses, até aquela época, eu chegava a desconhecer qual era a razão, qual a motivação de determinados comportamentos. Porque não conseguia entender. Eu só vinha compreender a motivação, o porquê do comportamento. Quando foi para o Japão? Quando eu vi lá, é. E aí cheguei à seguinte constatação. Sim. Na realidade, eu também sou japonês. Inevitável. Sem saber, né? Sem saber, era, porque ainda hoje, e isso também foi transmitido para os meus filhos, e até mesmo os netos. É. E é o que eu sempre digo, que isso chama-se a influência atávico-cultural. É o respeito aos idosos, e o respeito que os idosos têm para com as crianças. Isso é uma característica marcante da cultura do Japão. Quer dizer, preservar os dois extremos, os pequenos e os idosos. E os adultos, vamos dizer, a fase produtiva, essa é cercada então por essa característica de solidariedade. E no aspecto profissional, né, doutor? Ah, sem dúvida alguma. Me proporcionou também um conhecimento muito grande. Naquela ocasião, em 1971, eu era promotor público. E a bolsa tinha um programa mais extenso. Na realidade, a bolsa era de 60 dias. E nesse período de 60 dias, nós tivemos uma imersão em toda a cultura japonesa. E essa imersão obrigava a frequência durante 15 dias, no período da manhã, de aulas sobre as diversas facetas da cultura do Japão, ministrado por ilustres professores das universidades, grandes nomes do direito, da economia. E no período da tarde, o grupo ia em visita às instituições que eram referidas no período da manhã. Assim é que tivemos a oportunidade de conhecer os lineamentos do sistema judiciário japonês, a estrutura do parlamento, o executivo, os diversos ministérios, a bolsa de valores, e no período da tarde nós vimos. E uma coisa muito interessante, também tivemos consciência e conhecimento daquilo que é mais fundamental da cultura do Japão. O teatro Kabuki, o teatro No, a cerimônia do chá, o Ikebana. E isso representa a sensibilidade. Foi realmente algo muito proveitoso. E como o doutor foi ministro e descendente japonês, tem sentimento assim japonês bastante, né? E essas coisas assim, deu para assim, aplicar no ministro também, como sem, ministro? Sem dúvida alguma. Eu estava, ia dizer até, que nesse período em que eu estive lá, eu fiz dois estudos específicos na área em que eu atuava. Era o estudo do sistema prisional japonês e também a repressão das drogas. Porque em 1970, 1971, o Brasil estava começando a vivenciar um problema da droga. E o Japão, depois do término da Segunda Guerra Mundial, viu uma crescente quantidade de
adictos, de viciados decorrentes do esforço de guerra. E aí então eles conseguiram, num espaço de 5 anos, havia plano de recuperação quinquenal, em que eles estabeleceram uma intercomunicação com os vários ministérios subordinados ao gabinete do primeiro-ministro e erigiram como principal prioridade a preservação da saúde do povo. Então, naquela ocasião, conseguiram instalar uma rede de mais de 600 hospitais para poder abrigar mais de 50 mil viciados. Isso logo depois da guerra. A legislação também ficou bem muito rígida, com confisco de bens dos envolvidos. Prisões foram efetuadas. Por incrível que pareça, existe uma sociedade, uma organização, vamos dizer, de marginais e criminosos, mas que são seculares, que são as máfias japonesas. Essas máfias japonesas também compreenderam a necessidade de cercar a sociedade de garantias para impedir com que a própria sociedade implodisse.